pound in zijn koerpa. Wat er wel gewoon in spieten. Wow, wow! Kim abisabo. Aha, bang, bobor! Kim abisabo. Ah, verdade! Hey, finally! Oh, shit. De 88 no vinha duro, 87 vinha duro. Que é isso? Que é isso? Que é isso? Que é Sai da cachorra de mim. Minha tem uma colher, minha tem uma criança. Sim. Quem? Três caras? Quatro bolas. Cambio, três cambio. Dois cambios, mano. Bom, 70. Seis
71. Quantos lá, galera? 70. Thank you.